Olá, eu já estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do Quinto Andar. Começamos aqui pela sala, até uma boa abertura para a cozinha. Aqui à esquerda fica a porta de entrada. Este é o banheiro, box de vidro, gabinete embutido. Primeiro quarto. Armário embutido. Essa é a vista, a mesma da varanda lá da sala. O segundo quarto. Ele tem essa outra vista, também com armário embutido. Piso do apartamento. Esse daqui é piso frio. Terceiro quarto. Agora aqui entramos na cozinha. Essa é a porta de entrada de serviço. A área de serviço. E o banheiro de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar o agendamento online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!